E oi, oi! bom dia. Como é que é Porto? o primeiro hoje, e eu vou pensar que em segundo. Cap. Como é que é? Está tudo bem? Não te preocupes com o meu e fica já está a em Embora estejam com os mesmos pontos, né? Portanto. <laughs> bem, estava aqui a separar o material para este PC e não está muito fácil. O rapaz escolheu outra caixa. H310 devem chegar hoje. Não está muito fácil fazer um PC para isto. Embora eu devia falar com ele porque ele fez o upgrade para 9600k. E com uma H310 não tem nada de lógica. Como é que é Tavares? Está tudo bem contigo? Bom dia, bom dia. O Alcarismo, bom dia. Tigo, bom dia. Uh, este é um PC do Overwatch um bocado alterado. Um bocado, um bocado grande ainda. Ele fez uns upgradezinhos, pá, mas precisa aí de outras coisitas. Eu devia falar com o rapaz. Era fixe que ele aparecesse aí no chat. Por acaso era mesmo fixe que ele aparecesse aí no chat. Deixa-me lá ver. Pilot Go Round, como é que é? Está tudo bem contigo? Agora estou aqui com o áudio um bocado alto. Então, ora, 9600KPF, já ali está. Uh, 32 GB de RAM, 3000. O que é que eu tenho aqui de RAM? Preço mais ou menos decente dentro destes valores pois é está meu isto é... com uma borda h310 não tiramos proveito nenhum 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 desta de, de, das memórias sequer meu. isto é é mesmo perder performance por todo lado SRB, bom dia, está sempre tudo fixe, é que é preciso Tavares, let's go, Um dia, bom dia, como é que é, está tudo batatuno, bom dia, alguma previsão para 3060Ti, é para elas aos poucos vão aparecendo, eu tenho uma, mas é para montar máquinas, meu. por enquanto não tenho disponíveis para vender, porque não consigo ainda comprar, uma quantidade minimamente aceitável que, que diga que tem gráficas para PCs e também para, para vender, percebes? Neste momento ainda está assim um bocadinho complicado. Uh, mais, então deixem-me lá ver o que é que falta aqui. 9 mil... Agora tenho que ver se falo com o cliente. 32 GB já ali está. SSD 480. E uma vez x650. Isto é daqueles PCs que foi colocado no, nas, nas opções um upgrade para o 9600K porque houve um cliente que me pediu. Só que a borda é uma H310, meu, não, não, não tem lógica. Eu preferia, obviamente, colocar uma coisa melhor. Mas o cliente é que tem que querer gastar mais dinheiro, basicamente. Né? Todo, todo, todo lá dentro. Acho se até me assustei. Até me assustei e com, com o som. eu tipo. Eu estou calado. Pus-me olhar ali para o ri e eu. Não, ali não tem som. Ora, obrigado aí a quem. Fez o read e meio do todo. Uh, Stronger, bom dia. 1660 Super, é uma excelente gráfica, rodas praticamente tudo, mas obviamente que há jogos que não consegues rodar no máximo, tal como a Stronger te está a dizer e muito bem. Ora, super, uh, estou com uma 2060, não consigo gravar 260 em game, mas. Uh, antes, de pende, antes de mais, depende um bocadinho do jogo em si também e da resolução, e etc. Mato, obrigado aí pelo follow, Foxy. Espero que gostes e participes. Gongas boas, uh, Foxy. Muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Já tinha dito, não sei porque é que me estou a repetir. Que burro. Era bacana que o white aparecesse para ele me dar o um ok para a motherboard, não era? Ideal, ideal era uma Z... Z390, mas o preço de uma Z390 para uma H310... O não consegue hoje ir ao chat. Ora, eu gostava de recomendar uma motherboard melhor para tirar o proveito do CPU das memórias, mas obviamente que é mais uns euros né? Pá, ele tá estava a pedir para montar o PC amanhã. Meu Deus, foda desorientam-me logo tudo. Desorientam-me logo tudo. Se eu montar o PC dele amanhã, o que é que eu monto hoje? Não montei nada, né? Aqui um Legendário Eagle, o que é que me falta neste Legendário Eagle? A caixa em preto não tem caixas Amar MC Pro pretas Só falando aqui com o cliente foco Este falta-me o processador. O processador é o menos, posso montar o PC e ponho o processador a seguir, né? Bem, não sei o que é que faça, malta. Não sei mesmo o que é que faça. Se for para montar o PC amanhã... Ele, em relação à borda ele diz eu confio em ti não sei que pronto uh, mas eu gosto de lhe dizer olha é mais x primeiro né uh, aliás eu prefiro fazê-lo mas para montar para amanhã já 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 me dá conta das coisas todas tá está altíssimo já vem 32 31 mil euros oh sim carinho <laughs> oh sim carinho quem é que está aí a brincar com os sons, pá? <laughs> Putmaia, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. Como é que é, Dino? Está tudo bem? Eu não vejo os alertas no chat, devia ver, não devia? se calhar tenho que alterar algumas, alguma coisa nas configurações para... Diagongas, é mesmo? Para aquilo funcionar Pilot, saúde me Tenho que enfiar a direito eu consigo ver quem é que está a mandar essas cenas És tu Tigup Obrigada, amigo. <laughs> Olha, malta, estou ali a receber uma encomenda. Para acaso era fiz receber. Bem, mesmo que recebesse a ZH310 não era esse o problema agora. Né? Olha, acho que já recebi um PC para a gente montar. Acho, acho que vai chegar um PC para a gente montar e a gente resolve o problema. Lá ver. Vamos meter isto assim para o lado agora e já vemos. Já. Yeah. Está aí a chegar um PC. Estamos lá a alterar aí o título. Vamos guardar esse para amanhã. Boas então. Tudo bem contigo? Ora, então vai ser um Cynix V um dois com NVMe de dois teras com de dois teras. Gongas, depende do, do disco, da marca e não sei o quê. Epá, os Samsung, por exemplo, são os mais caros. Este do que eu vou meter não é um Samsung. Uh, um Samsung vai para os 479 euros. Mas. Epá, se não me engano, este saiu na casa dos 200 e tal euros por aí. Coisa assim. É para é um NVMe de 2 teras 250 por aí assim por alto, mas depois, se quiseres, eu vejo Barley. Estou uh, à espera disso. Se ainda ontem voltei a perguntar à partida. Estou à espera de receber, mas não devo receber o TLK para já porque eles não têm, só têm o, o normal. Ainda ora, então vamos lá ver aí o Cynix v 2 Alterámos o. PC então ah, gosto de ter tudo certinho antes de começar a stream, gosto de ter as coisas todas certinhas para começar, saber o que é que vou montar, etc. Ah, porque senão só estou a perder tempo. Mas enfim. Ora, um de um, dois de um. Configuração não sei quantos. é este Configuração não sei que mais Ora bem desculpem lá hoje começa a stream completamente fora da web né A caixa já lá está. Está aqui a fonte, a morda bordas, o CPU, o cooler, o SSD. Que neste caso não vai ser este, não vai ser o, SS... o NVMe, não é o SSD, mas pronto, não vai ser o de 1TB, vai ser o de 2. O fornecedor não tinha o de 2, portanto tive eu que comprar o de 2 no outro lado. Ah, e troco né? pronto, ficou outra a gráfica Zeca da treta e isto, pronto acá temos tudo E o Stronger já saiu do primeiro lugar, ainda, man, e agora? Isso foi para o barulho, para o barulho. Foi bitch para o barulho, em vez de ser uh, dica para o barulho, é bichos para o barulho. Bem, maldinho, obrigado, obrigado aí pelo vosso apoio, antes de mais, mais uma vez, desculpem lá. Aqui à procura da cena, Tigupo, muito obrigado. Então, pelos 200 bits que gastaste, uh, e obrigado a todos os que estão por aí também, que é bastante importante o vosso apoio e a vossa ajuda, Tigupo. Não sei se já tinhas visto, já estás VIP. Eu andámos a rever os VIPs. Basicamente, uh, a maioria dos que saíram, principalmente, não fui eu que cheguei e, e disse que. Foi outras pessoas que tiveram a analisar e disseram: Olha, por mim acho que este, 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 este uh, já não deveriam estar. Portanto, já. Yeah. Não, é, não é por mal. Para mim são todos VIPs, mas nós estamos limitados a um certo número de VIPs. Portanto, não podemos dar VIPs a toda a gente, né? Stronger envi enviou 51 bits. Eu acho que isso foi só para passar à frente. Eu acho que isto é mesmo bits para o barulho. Oh yeah! Uh, Dino, já existe muitas, muitas, muitas uh, altcoins, que são moedas alternativas. Uh, não é só, não é só Bitcoin. Bitcoin é a mais conhecida e é a que vale mais. Uh, mas não é, não é a única nem nem pouco mais ou menos. Bem. Vamos então. Vamos então nada. Está. a tá. Está a chegar outra encomenda e vamos então se calhar ver o que é que vem ali. O ponto de exclamação hoje já está atualizado. E essa do Dogecoin já teve um montes de tempo, mas isso já morreu, acho eu. Essa moeda valia cêntimos, mas também fazias centenas daquilo num instante Bom dia, Marco. Sim. Isso é cobrança, não é? Já tens novidade? Não Deixa-me tirar aqui do líquido que isso é pequenino. Gosto de deixar isso aí. O Ethereum já está em 1000 e tal? Oh meu Deus, Big Luigi, como é que é? Tudo bem? Muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Obrigado. obrigado mano. O máximo que o Ethereum tinha estado acho que era 1200 euros. Já está em tanto. deixa lá ver deixa lá ver deixa isto -te atualizar tenho que ligar a net última vez que eu vi estava a 530 euros bem mas também o bitcoin estava a 19 mil portanto, já yeah. de certeza que já subiu tem 1028 oh meu deus Isso vai descer, malta. Atenção. Atenção, que isso vai descer com certeza. O alcarismo montar, monte, mas nesta altura é complicado é arranjar gráficas, percebes? Uh, portanto, se calhar é um bocadinho complicado de tra tratarmos essa parte. Bem, processador 10.900k, water cooling de 360. Um da, da asa, o Blizzard de 360. A ver se eu não. Clique no rato. Quer dizer, cliquei, mas não clique em nada que possa desconfigurar a coisa. Já mandei o... Bom dia. Obrigado. Motherboard Tough Gaming Z 490 Plus. Vou tirar o correio dali. Memórias. Duas memórias de 16 GB a 3200 com RGB. Com RGB. Ui, uh, com o é que é canudo. <laughs> com o dá mais FPS. Cá está, duas memórias de 16, cada uma, claro. O tal NVMe de 2TB que eu já vos tinha mostrado numa outra live. Este PC de origem traz um tera, mas como vos disse, é um upgrade. O cliente quis. tem dois X-Atos, que é para cortar mais. Estão a ver para que é que serve a barriga? É assim, gajo. Uma de cada lado. Cuidado, não brinquem com os x -atos. Chegou a juba e eu estava a fazer parvoíce. E Ia é mesmo dizer isso. Pá, foi só coincidência. Bom dia e oh! ao. Não se passou nada. Estava só a tirar a caixa do pacote. Estava só a tirá-la do pacote. Ah, fosca. -se. Raia gráfica está escorregadia, meu! Uma placa. Ela é grande, portanto, é uma placona de da ASUS, uma RTX 3080 uh, Tough Gaming, OC 10 gigas Fonte de alimentação, uma GB 80 Plus Gold, de 750. E a caixinha, cá está, uma asa. Hive 450, eu acho que ainda não tínhamos montado nenhum com esta caixa, porque já vendemos uma máquina igual a esta, mas a caixa estava esgotada, portanto, eles enviaram uma alternativa uh, idêntica. Portanto, enviaram uh, esta. Anuco, muito obrigado aí pelo teu host. O que fizeste foi um crime. A gráfica não caiu ao chão. Hein? A gráfica que caiu contra mim <laughs> a gráfica não caiu ao chão ela escorregou e eu pus o meu corpo à frente Quero muito-me boa tarde Ou bom dia De momento tenho só em branco. Em estoque, sim, de momento. Com certeza que sim. Né? Sim. Sim, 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 sem problema. Tá, obrigado. Oh, ok, está certíssimo. Obrigado. Epá, é o que é que tu queres? Eu já estou a trabalhar muitas horas, portanto é boa tarde. <laughs> é, a Margarida a usar as suas sheets e a ficar já com, com o dobro... Epá, é esta não escorrega. A outra escorregou demais. Esta não escorrega. E a ficar com o dobro dos túneis. Lá ganhaste um, <laughs> diz, diz o tio. <laughs> Agora bati na web. Opa, fogga-se. Ai não estavas a conseguir escrever no chat. Então, o que é que te aconteceu, Big? Não me digas que mal seguiste o canal, levaste logo. Um, um ban ou coisa parecida. <laughs> isso é que era. Logo, bans. Parece ontem no... No outro canal. Algu alguém seguiu, vai lá o sorodo e pumba, ban. <laughs> era, era um bot, por isso é que <laughs> deu logo ban. Mas nada. Estás aqui a fazer o quê? Tu não trabalhas de máscara. Estou sozinho a trabalhar, não preciso de máscara, meu. Só quando vou lá para a frente tá. e entra um cliente ou assim. É que... Meto logo a máscara. Vasco, muito obrigado aí pelo teu follow. Bora, Caixinha. Caixinha é tipo aquelas que, que a gente costuma montar, as cronos, que são muito mais baratas que esta, claro. Esta e digo isso só porque a parte da frente é toda... Hum, é, isto é metal e depois tem uma redezinha só por trás, ou isto é uma rede e tem um filtro por trás, se calhar é mais correto. A única coisa que eu não gosto tanto desta em relação à outra, a cronos, é aqui não vais conseguir pôr ventoinhas na parte da frente. Mas também não é problema porque a caixa tem bué espaço aqui. Portanto, metes as ventoinhas do lado de frente, porque isto é mesmo estreitinho. Estão a ver? Cá está tem o tal filtro. E esta parte é toda em rede. Tem aqui o pormenor de ter a marca aqui de lado. Mas é gira. Elisete, bom dia! Uh, Big, de momento não tenho em stock. Vasco, a loja fica no Pinhal Novo, margem sul do Tejo. Uh, sim, vendo monitores, placas gráficas, uh, etc, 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 né Claro. Loja de informática, man. loja de informática e gaming. E das primeiras lojas de gaming em Portugal a apostar efetivamente no gaming. Não a primeira, mas das primeiras, com certeza. Tenho de ficar a ver quando saem essas novas gráficas aí na loja D. De... Uou! Walk! 400 bits, isto já é uma. Já é dar bits a homem! Né? 400 bits é uma oferta já grandinha 4 euros Mas já é uma ofertazinha né? Muito obrigado Walk. Muito obrigado aí pelo teu apoio Muito, muito, muito muito obrigado mesmo Ora, tenho de ficar a ver quando saem essas novas gráficas na loja Elas vão aparecendo Mas pouco Porque não há muitas, percebes? Uh, Alck, mais 400 bits man. Tu é louco Cara, muito obrigado aí pelo teu apoio man. Elas vão aparecendo Ainda ontem por exemplo, ontem consegui consegui comprar mais duas. Ou seja, tenho mais uma 3080 e mais uma 3070 para montar em máquinas. Só vou é vendê-las em máquinas porque de momento eu vendo uma gráfica ganho 10 ou 15 euros e não consigo comprar mais gráficas. Portanto, tem que optar por vou montar dois ou três PCs com gráficas destas e assim quem quer comprar logo um PC uh, pode optar por uh, por adquirir logo com, com estes canhões uh, porque para já não se consegue arranjar aí muito por, por fora. logo mais uma vez muito obrigado já destes 800 bits já estás em primeiro lugar já há bastante tempo uh, Há bastante, há bastante tempo, não, peço desculpa. Já estás em primeiro lugar deste mês, uh, Juba. Eu sei que não és um homem, quer dizer, supostamente não és. Uh, e sim, já deste 6.435 bits, deve estar no top, uh, até, se não me engano. Deixa-me lá ver. Vou ter de estar atento no site então. De... Estás sim, senhor. Estás em terceiro lugar. Uh, obviamente, que não é uma questão de ser homem, de ser menino, de ter pilinha é uma questão de ser grande tipo, grande tipo, é? uma oferta, tipo <laughs> logo, mais 300 vídeos muito obrigado aí pelo teu apoio uh, vai, vai tanto atento ao site, passa por aqui também, porque eu também vou falando com a malta e às vezes já aconteceu me perguntarem ai, tens um microfone, por exemplo, a última que aconteceu ai, tens um microfone da Chrome e eu dizia-lhe, olha, no site por acaso está escutado, mas tenho ali um porque um cliente disse que vinha buscar... E entretanto não veio... E pronto... E o rapaz acabou por fazer a encomenda assim... Ele ficou satisfeito... Eu também fiquei satisfeito... Vendi... Vendi aquilo sem... Ter o trabalho... Entre aspas... De voltar a colocar no site... Portanto... Uh, às vezes acontece... O pessoal perguntar... E acabar por desenrascar... Uh, quem está por aí... Portanto... Vai estando atento... Vai passando aí pelas lives... Eu faço por norma live de terça uh, a sábado... Das 11h à 1 tanto... Pai, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Ora, e uh, 5 9000 com uma 1050Ti. Antes de irmos o em jogos com Apex CS, sinto que está tudo no mínimo. A 1050Ti já é fraquinha. 8GB de memória também já é fraquinho. Percebes, Dudu? Eu acho que por aí... Logo por aí já é normal. E o CS é um jogo completamente instável, infelizmente. Uh, enfim. Vasco, este PC é um canhão, meu. Um canhão. Chabuga está tudo em cima, sim, senhor. Se não estiver em cima, dás-lhe a volta e, e metes-te por cima. Coisa. Só diz é porcaria, meu Deus. Bem, já sabem, streams normais também é à segunda-feira aqui, pronto. Porque de resto, é difícil. É difícil. Zeno, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Como é que é, Seródio? Está tudo bem? Ah, sim, Vasco. Os PCs que eu monto são sempre para venda. Eu não monto PC só por... Só por montar, percebes? O PC é este. Ponto de exclamação hoje e podes ver o que é que estamos a montar. Malta, obrigado aí pelos vossos follows que acabaram de chegar. Espero que gostem e participem. Está tudo, Seródio, está tudo. Já levei uma cacetada aí de uma gráfica que me magoou aqui ligeiramente aqui na zona de coisas. Mas, mas, mas estou bem. Estou bem, fresquinho e direitinho, como sempre. Como é que é, Dinamite? Está tudo bem? Não conhecia? Já passaste a conhecer, Balca. E eu agradeço. Uh, acabaste de chegar, entre aspas, e já ajudaste aí com, com uns quantos bits. Portanto, 1100, se não estou enganado, é isso mesmo, 1100. Portanto, só tenho aqui a agradecer. Compraste um ONI V2 numa outra loja da concorrência que não deves dizer o nome, porque é uma das regras aqui do, do, do chat: é não falarmos na concorrência. Uh, Império Multimédia. É o nome da nossa loja. Na boa, na boa, na boa. Estes também não nos fazem muita cósca, digo eu. <laughs> Se calhar até fazem. Vendem imenso, eles também têm boas lojas. Eu, eu fui convidado para fazer parte da rede Chip não tenho problema em, em o dizer. E já, sei lá, mais de 10 anos atrás, uh, quem, tinha, quem tinha essa rede era um, um dos meus fornecedores principais que eu comprava. Muita coisa lá uh, e eles ofereceram uh, a participação se eu quisesse uh, ser, ser rede de chipset. Na altura pediram tipo, já não me lembro, mas era qualquer coisa entre 10 a 15 mil euros uh, para sermos lojas chipset e além disso, obviamente, tínhamos de ter identificação como chipset. E eu não me agradou, porquê? Porque eu já andava há alguns anos a trabalhar no meu nome e na minha marca e pensei: tipo, ok, eu vou estar a pagar para ter para ainda estar a abafar a minha marca, o meu nome. Uh, e achei que não era, não era a melhor opção. Com certeza que isso deve ter mudado, já não deve estar tão caro, digo eu, porque senão não tinham tantas lojas a aparecer, lojas e lojinhas, etc. Uh, mas, mas pronto, é pá. Eu pertenço à minha marca, à minha rede, não sei, não, por mais que ah, OK, traste mais uh, X clientes ou whatever, não é coisa que me agradeça, assim, que me agrada, assim tanto. Striker, como é que é? Tudo bem? As sabugas depende um bocadinho às vezes do stock, sabes? Mas já, yeah, estarem uh, a mudar as coisas, se for drasticamente, é chato, claro que não. Claro que não. Uh, Stronger, epa, é, é um bocadinho, né? Tipo, se, se eu estou aqui a trabalhar pelo meu nome, pela minha marca, né? Aqui, entre aspas, uh, aqui na loja, na Twitch. Não estou a fazer stream no, no canal da loja de propósito, gosto também de separar um bocadinho as coisas. Uh, eu aqui sou o streamer DV Tuner, uh, obviamente sou dono da loja, isso é, é impossível de, de, de desassociar, mas sou streamer DV Tuner e se alguma marca ou, ou, ou whatever me convidar, eu continuo a ser o streamer DV Tuner e não a Império Multimédia, percebem? Uh, também quero que sejam duas coisas diferentes, embora, ah, yeah, eu sou dono daquela, mas se aparecer algum gajo com uns, uns bons milhares de euros e me quiser comprar a empresa, se calhar também vou já embora, né Tipo, e digo a stream <laughs> Ou então, pronto. Ora, tivesse loja da Madeira, é impossível, pois é impossível, Paulo. Não conseguimos estar em todo o lado. Né? Yeah. Infelizmente é impossível. Eu, por mais que gosto, e envio muita coisa para as ilhas, já enviei mais, já não, já não nos caem tantas encomendas para as ilhas como caíam antes. Uh, e se calhar ainda vão conseguir reduzir mais porque vou deixar de ter cobranças. E o pessoal das ilhas gosta muito de receber a cobrança. Uh, e os esportes também vão ter que ser tabelados de outra forma porque como estão perco imenso dinheiro uh, portanto yeah. 500 mil se calhar já dava para pensar Stronger mas a empresa se calhar vale mais do que isso por, por estúpido que pareça só em imóveis né? tipo, uh, tenho uma loja paga e tenho outra a ser paga pronto as do OC, mas puseram 3070 na mesma. É, é muito idêntico, Xabrugas. Não, há, não, há, não é por aí, meu. Não é por aí. Uh, não, não tenho 3080 para venda. Do momento. Para já é só em builds. O PC de ontem deu... Não sei qual é que é o PC, meu. Uh, RX 580 para mining. Epá, não são as ideais... Porque hoje em dia já há melhores do que isso, mas se calhar relação qualidade-preço ainda é uma das boas opções. Mas Stronger, se quiseres-me oferecer 500 mil euros pela, pela loja, todo o estoque e tal, eu ainda penso duas vezes e, e tento avaliar a situação se vale a pena ou não. Não? Odeio pobre, pá! Tenho horror a mim! <laughs> Esta parte do Adeio Pobre era do Sai de Baixo. Não sei se alguém se lembra disso. Era uma série antiga que dava na televisão. Eu acho que isso ainda dá às vezes na RTP Memória. Se não me engano, as 590 acho que gastam mais e não dão assim tanta mais. Não tenho a certeza. As 5,700 é capaz de ser melhor aposta neste momento. Também sou velho. Não és nada, meu. Não és nada. Como é que é? Está tudo bem contigo? Pois, estoque nesta altura é o pior, mas é em quase tudo. Ainda para Aí está. A moeda alta faz vender tudo o que é gráficas. A moeda alta faz vender tudo o que é gráficas. Inclusive é RTX e etc. Até isso se vende por causa de... do Bitcoin estar tão alto. Quais são os melhores PCs para jogar? Uh, os que conseguires pagar antes de mais. E depois dependendo do que tu queiras gastar, uh, aí pode-se ver o que é que é melhor. aí parece olha eu ainda não o testei, mas o feedback que vi e que li uh, é muito bom esse microfone. Não tenho 5600x em stock. oferece uma sandes de manteiga e um grego. Olha, bem bom! Bem bom. Por acaso não tomei o um pequeno almoço também. Mas eu também não sou muito amigo de pequenos almoços. Embora eu sei que o pessoal vai dizer, Ai, mas é a refeição mais importante do dia. E é! Se tiver acompanhado, se calhar como mais facilmente o pequeno almoço do que sozinho. Sozinho, a maioria das vezes, levante-me e bora. Vamos trabalhar. Mas tenho ali umas bolachas. Olha, aqui. Aqui. Quando a bolacha torrada. Esta bolacha torrada no bolo de bolacha. Ai mãezinha do céu. Fizeram um bolo de bolacha lá em casa no dia 30 e disseram, ai, ah, está lá para a passagem de ano. Não chegou a 2021. Mas a culpa não foi minha. Sozinho, claro. Já <laughs> não sei onde é que deixei a outra chave de Philips. Quem mandou fazer o bolo de bolacha dia 30, né? Tinham que fazer no dia 31. Assim já chegava ao novo ano. Pois é, é isso mesmo, Levi. Fácil é, mas dá trabalho, sim. Se quiseres fazer como deve ser, convém estás a melhor as bolachinhas uma a uma e não, não ser espertalhão dia 31 às 11 e tal aí chegava, de certeza bom, dependendo do, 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 do bolo do, do tamanho do bolo uh, o que é que não é bom na ex, os preços uh. sim, uh, eles, têm, eles têm algum rigor no que, no que fazem sim. a loja fica no Pinhal Novo margem sul do Tejo, mas fazem envios todos os dias para vários pontos do país sem problema

estava ah, receber um ratito para RMA, como o cliente não tinha que dar o número de fone isso. gosto sempre de tirar o som esqueci-me de passar o gelzinho na mão já vou com o gelzinho na, na mão agora o solo cast é barato? barato não é, mas pronto, é bom é bom, quad cast ah, ok, há ah, o Quadcast e o Solocast. Ok, ok, ok. São coisas diferentes, né? O Quadcast é muito bom, sim. Esse eu sei que é muito bom. Pelo menos pelo feedback que tenho visto. É muito bom. Manel, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Malta, a brincar, a brincar. Estas últimas uh, streams. Não temos tido médias por aí além, mas temos tido bastante espectadores. A média anda ali perto dos 100, 90, 100, penso eu. Agora estamos com 91. Uh, mas também não é coisa que eu já costumo olhar muito Felizmente, é bom sinal uh, Deixa-me ligar aqui as luzes E ligar a câmara de cima Ora E yes, as asframe para as rios Tu tens ou vendes? É que no site não encontro. Já tive, meu, já tive. Entretanto esgotaram tudo e mais um par de botas, meu. Tinha estas aqui que era um espetáculo, mesmo. Isto já vinha tudo prontinho, mas está tá esgotadíssimo, meu. Já, já há uns meses que não tenho nada, nada, nada disso mesmo. Mesmo nada. E muito obrigado pelos 200 bits, amigo. Mais 200 bits. <laughs> Continuas a perceber o que é que faz o Dino? Não seja assim, que não sejas mauzinho, Chabugas. Uh, uh, eu acho que sim. Eu acho que, que o que eu faço é um, um serviço interessante para quem gosta tanto de aprender como quem manda fazer o seu PC e gosta de ver o PC a ser montado, etc. Mas, muito sinceramente, uh, acho que há pessoal que não dá valor nenhum a isso. Mas pá, é lidar, como diz o outro. Cucu, como é que é, Iris? Está tudo bem contigo? Beinho, como é que é, cara? Tudo bem? O Alquest é só mesmo de testes. De vez em quando gosto de brincar um bocadinho com aquilo. Por isso é que ela está aqui. Eu, quando a ponho. Quando a ligo, até a ligo mesmo aqui em cima da bancada. Portanto, quando. Liga stream, ela não pode estar ligada, mesmo que esteja tudo ok. Gosto de ir experimentando de vez em quando. Agora tenho, tenho estado a experimentar o, o Nice Ash OS, que é o sistema operativo da Nice Ash. Eu antes utilizava o o Simple Mining, que era pago de cerca de euros por mês cada rig. Não é muito, efetivamente, <laughs> mas Uh, ao preço que as moedas andavam, quase não pagava, eletricidade, etc. Por isso é que isto tem andado encostado, basicamente. Ruben, bom dia, como é que é? Tudo bem? Vais ver o teu PC ser montado um dia! uhu Este PC está aqui no CS, embora não esteja a jogar, a jogar agora, mas ele teve aqui já desde as 9h30 até às 11h. Ele estava, a, estava aqui no, num deadmatch. Na minha conta, porque o, o cliente não mandou isto logado. Uh, o senhor queixa-se que o PC desliga quando está em jogo. Ele já está aí. Já fez uma hora e tal, agora estava só, efetivamente só no jogo, sem estar a jogar, mas está ok. E além disso, ainda está a correr. Ainda está a correr aqui um videozinho por trás. Em HD, não está em Full HD, está só em HD, mas mesmo assim. Deixem-me ver o chat aqui que me dá jeitíssimo. Tens uma dúvida enorme? Podes colocar? Podes. Tenho a cliente ali, malta, só um bocadinho. Eu já te respondo, já metes a tua dúvida. Bom dia, diga. Olá, bom dia. diga uma coisa: vocês compraram um equipamentos eletrónicos? Por norma, não. Eu o que é que, que, é que tenho para, para Eu tenho ver. uma Playstation e tenho uma playstation de telemóvel. A Playstation qual é que é? É 3. Já não, de momento já não justifica. Ok. Tá? Nem o telefone. Não, também não. É. É porque nós trabalhamos é com a informática, não costumamos oh, okay, comprar esse tipo okay. de material. Okay. Obrigado. Tá, obrigado, obrigado, um Sei o que é que se passa. Já ontem vieram-me perguntar se comprava uh, uma guitarra elétrica, mas não sei o que. <laughs> tipo, Elétrica. infelizmente eu acho que o que se passa é a Malta está mais aflita de dinheiro e, e, e quer vender as coisas que não usa, né? Enfim. E as horas eu acho que é mesmo falta falta de dinheiro. Acho que é, não sei o que é que se passa. Se calhar até sei, né? Enfim, a uh, pandemia também não vem ajudar nada em muitas muitas situações. E há a malta cada é assim ser um bocadinho mais aflita. Mas pronto, PlayStation 3. Pá, de momento não, como não vendo consoles usados, estar a comprar mais e depois só vou acumulando. Só vou acumulando lá em casa na minha coleção. Uh, sinceramente. Uh, já tenho PlayStation 3, tenho uma normal, tenho uma Super Slim Azul, portanto, acho que já nem preciso de mais. Isma, como é que é? Bom dia! Está tudo bem contigo? É, é, é Celeste do Pinhal Novo. Eu nem sei tocar guitarra, meu. Quanto mais. E quanto não forem produtos de higiene. Epá. Segundo o confinamento a caminho. Talvez, com estes números, talvez. Talvez. Mas já se estava à espera, meu. Já se estava à espera. Eu, pelo menos, já estava à espera destes, dos números dispararem enormemente a seguir ao Natal né? infelizmente já estava à espera uh, João Pedro, oh, aliás João Pedrosa muito obrigado aí pelo teu follow espero que gostes e participes Dr. Lebre muito obrigado aí pelo teu host Ora, então este é o Socket 1200 portanto, aqueles recortezinhos no processador ficam em baixo e não ali em cima Welcome, muito obrigado mais 100 bits só para dizer. Olha o homem, Ouroze, Welcome, bem-vindo e obrigado por o teu amigo dar 100 bits à homem. gente. Oroso. <laughs> Olá, bom dia. Sabe me dizer quando é que chegam as 650 de Mars Gaming? A partir de hoje já cá devem estar. Antes de mais, é normal perderes uh, FPS quando estás a fazer streams. Uh, em relação ao, ao computador em si, não te sei dizer também, não sei aspectos dos computadores, uh, principalmente da concorrência, né? marcas feitas e etc. Portanto, aí não te consigo ajudar. Eu não sou o Google. Yeah, claro que é normal perder frames com, com o OBS ligado, né? vai puxar mais, portanto, já. Yeah. Bem, duas, duas memórias de 16GB com RGB, daí isto ter plástico uh, esbranquiçado cá em cima, tipo transparente. Para, não é assim, é assim. Temos aqui um grande radiador ainda para montar nesta caixinha. Faz uma oferta. É pá, se fizerem uma oferta muito grande, eu tenho ali 30, 80 para vender. tanto qual é a temperatura para hoje? Não sei, mas eu tenho os pés frios. Estar aqui em pé. O chão é mosaico, né? obviamente. Fico os pés um bocado para o frios. por acaso fico. PlayStation 1 está ali, olha ali. Tem aqui 5 para vender, olha. Quer dizer, não sei se estão todas boas, mas também só vendo se estiverem boas. Uma ou duas sei que estão boas de certeza, que já testei, mas não, não testei todas aquelas, não as testei todas. Ora então. Vamos pôr ali já o speakerzinho, perdido no meio do nada. Radiador, já lá vamos. Que o radiador vai ser a penúltima coisa e a gráfica deverá ser a última. A partida é essa a ordem que eu costumo fazer. Agora devo meter o NVME, depois uh, vou ligar os cabos da, da, da caixa, depois meto a fonte, ligo os seus cabinhos e depois trato o resto. Pronto. Este NVMe já vem com dissipadorzinho e é o de, um, de um tera não de 2 teras. Este PC de origem trazia 1 um tera, mas o cliente pediu-me com um disco de 2, portanto eu mandei vir a mais. Ou seja, o fornecedor por acaso não tinha discos de dois teras, eu pedi no outro lado. Para conseguir safar a encomenda, obviamente. Agora, andam é é os parafusos para o NVMe. Estão aqui. Para poder safar a encomenda. Para poder vender. Mandei a caixinha aqui para baixo. A caixa vazia do processador. A tampa da... O frontal da caixa que está tá fora agora é, é escorregadio. E eu estou a assentar as coisas lá em cima e aquilo está a vazar, basicamente. Estás a gostar do NVME? Bora, manda vir. Está aqui, Gongas. Queres? Não sei, pá, não sei mesmo. Sinceramente, eu já estive já aqui há bocado uma hora e tal. Isto aqui no Dead Match é só para estragar o meu QDA. Vou lá tentar matar este cara. Não, para quieto. Para, para quieto. Fozga se estava ali à espera. dá lhe o nube. peguei -me todo agora. Imagine. Imagine pôr-me a carregar uma negueve depois de dar três tiros. Imagine. Só mesmo o tuner, né? Agora posso carregar, já só tenho 57 balas. Cap. <laughs> de longe com uma nega F, esquece. Não sei porque é que o computador se desliga ou reinicia ou whatever na casa do cliente, mas a verdade é que ele aqui não se desliga, pá, pela chanum, aquilo deve valer aí na casa de 40 euritos, já com um comandozinho, tudo testadinho, etc. No competitivo já não vai haver bots finalmente. Valve tirou bots. 1660 Super Marcos. Tenho só uma ou duas, se não me engano, são para máquinas mesmo. De momento não consigo. Uh, não consigo ter para venda. Infelizmente. Quando o PC está tá quente, pois, mas ele nem sequer aquece nada por aí além. Está com a tampa lateral aberta, só se for isso. É a única coisa que. Estava a pensar podia-lhe meter a tampa. Onde é, que, onde é que andei a tampa? Mas não é por aí meu. O computador não, nem está nem, nem, nem a aquecer nada de especial. meu. Como é que ele vai aquecer por aí além? Sinceramente, não sei mesmo. Mas pronto, ele estava a dar um probleminha assim, não estava a arrancar. Uh, era um conflito nas memórias, foi só tirar, limpar, voltar a meter, ficou, ficou ok. Uh, sim senhor, uh, sim. Mandaste o linkzinho. Mandaste o linkzinho no pedido. Se não mandaste, mete aí. Manda-me aí por sussurro. Manda aí por sussurro que eu depois trato disso, mais logo. <laughs> se calhar está sempre a morrer. Né? Uh, Devance. Ponto de exclamação hoje. Não está quente mesmo, não está. Mas podemos instalar aqui um. o Hardware Monitor? Sério? Publicidade agora? Está aqui alguém a convidar-me para ir jogar? Desculpa lá, Pitacho, mas eu não posso ir jogar agora. Gandas Nicks, Pitacho! Vou arrancar aqui o hardware monitor. Então, ora, o CP. O CPU está entre os 40 a 45 graus. A gráfica está entre 52 a 54. Pronto, mas ele acabou de arrancar, não é? Portanto, vamos, vamos deixá-lo lutar um bocadinho. Caralho, estou a furar o carro todo! Furei o carrinho todo por todo lado. Já o telefone tocou e parou. Não sei se deram um toque. Se ficou sem bateria. Yeah, ficou. Este telefone também, coitadito. Já teve melhores dias. Rabarito, não sei, o cliente não me disse nenhum jogo em particular, uh, só disse que a jogar se desligava. Uh, ele não me deixou sequer login nem da Steam, nem, do, nem da Epic, nem nada. Portanto, eu meti aqui o meu login da, da Steam e estou a experimentar basicamente. Aposto que é a mãe que lhe desliga a luz para parar de jogar <laughs> Aposto que é a mãe que lhe desliga a luz. <laughs> não deixou o homem pendurado. Vai jogar com ele, é? é... é... muito obrigado aí pelos teus 100 Mais 100 bits. Ah, não me disse qual é que era o jogo. Eu tenho que ligar depois, mais logo eu ligo-lhe para, para perguntar. É... Aidonte, o teu PC já chegou. Já chegou o material também, sim. Uh, mas eu não consigo montar todos ao mesmo tempo. Este estava antes, estou já a montar este, mas o teu já chegou também o material. Montar este porque o cliente também é daqui de perto e assim esse despacho já hoje. E a cliente já acaba a reclamar. Eu disse-lhe que estávamos só à espera da gráfica, porque estava esgotado em todo o lado, era um problema mundial, não era problema daqui ou não sei o quê. E a senhora, mas eu não quero saber, você disse-me que demorava três ou quatro dias. E eu, tipo, você tem razão. <laughs> mas eu sem material eu não posso fazer nada. E foi o... E foi o eu, eu vendi o peixe que o fornecedor me vendeu a mim. Basicamente disse-lhe mesmo assim até. Porque eles disseram-me que, que iam receber segunda-feira, esta segunda-feira que passou, só que infelizmente esta segunda-feira eles estavam fechados para inventar e estavam a contar material, né? portanto não conseguiram receber na, na segunda-feira receberam um bocadinho mais, mais tarde não estou com pressa nem durmo de noite <laughs> eu percebi, eu percebi Ruben, muito obrigado pelo teu follow, espero que gostes e participes bem, o que é que eu fui buscar? o, o porcafuso e o parafuso Para metermos então aqui o NVMe no sítio. Amanhã pode ser que monte dois PCs em stream. Montamos aí do Idonto e do White também. Que é para eles ficarem todos contentes os dois. Se me deixarem, amanhã. Pimba! Damos duas seguidas, que até está Sim, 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 claro que sim. Por norma, monto os PCs todos em stream. Ontem não montei um em stream. Porque era mesmo urgente para ontem, basicamente. Porque, por norma, gosto sempre de montar em stream. Para já, para vos trazer conteúdo, não é E só vos consigo trazer conteúdo se tiver PCs para montar. <laughs> Antes de mais, não é? Espero muito medo e bom dia. Exatamente. sim. Quanto custa? É, tem a ver sim com a motherboard. Uh, Sabe-me dizer o número da encomenda? Em que nome é que fez a encomenda? Em que nome é que fez a encomenda? não Chega lá de nenhum. E provavelmente você nem sequer pôs esse nome todo. Bora agora, agora que... posso... Então diga-me lá, por favor. Diga lá, os últimos quatro. Os últimos quatro. Aparece, o nome que me aparece até é Casa areia, não tem nada a ver. Uh, então, uh, pois, uh, eu pesquisando não iria encontrar por causa disso. Uh, a Madra Board, de momento temos cá a H410M, mas só tenho a S2. Ou seja, basicamente elas são iguais, a única coisa que a S2 tem diferente da, da H é a saída de, de gráfica, não tem HDMI mas se você for montar uma placa gráfica nesse nesse computador não lhe faz qualquer diferença vai levar uma gráficazinha então pronto posso posso enviar esta amigo de resto é tudo igual em termos de specs de memórias etc é exatamente tudo igual é ok pronto sim não hoje é impossível estar amigo eu envio lhe isso hoje a partida deverá estar aí na segunda-feira, tá? Ok, amigo. Então vá, obrigado. Então, certo, amigo. E nós, por norma, também consigo de um dia para o outro. Mas como eu liguei, não me conseguiu atender na altura. Entretanto, não não se conseguiu desenrascar logo, claro. Está bem? Então vá, obrigado, senhor João, então, força, obrigado, bom, bom deixa-me só tirar aqui a bordo para ali, para eu não me esquecer deste assunto. Já ali está a borda sim, já não me esqueço. Já não me esqueço daquele assunto. Boa! Não me mataste! <laughs> Toma outro! Desculpem, malta, eu estou a trabalhar! Ora. Ah, sim, de momento não tenho previsão para gráficos mesmo, mas hoje é a terceira ou a quarta pessoa que me pergunta do raio das gráficas. Aí, tal, tal. Pá, espero lá para o fim do mês, início do próximo, as coisas já estejam mais, mais à vontade em termos de gráficos, de, em termos de, de gráficas, stocks de gráficas e etc. Uh, Mija, estou a testar porque o cliente diz que o PC se desliga, meu, por isso é que eu estou aqui a testar. E estava-me a rir porque eu cheguei aqui e um gajo estava à minha frente todo contente. Tipo, ai tal, está a FK, vou matá-lo. Só que pronto, eu de repente comecei-me a me mexer, né? portanto, baleei-o. Uma. De Galil. De um lado para o outro, not bad. Na boa, assim, estava a brincar. Está a brincar, estava a oferecer tal, tal, mas era a brincar, é brincar. <laughs> pesa esta gráfica ainda, ainda pesa para aqui qualquer coisa. Mas este é full modular, dá para ver, né? Vem dentro de um quadradinho A opção está tal bom, epá. <laughs> Ora, então o que é que vamos precisar aqui de cabos? 24 pins obviamente vamos precisar alimentação para o processador 8 pins para a gráfica vamos com certeza precisar também 8 mais 8. É... Satas, não temos discos, mas precisamos de alimentar ali a caixa, a de ser a ventoinha da caixa, e eu não sei se aquele atraculinho precisa de alimentação em Molex. Eu espero que não, porque não vou separar nenhum cabo Molex. Mais outro de 8 pinos para o processador. Porque a motherboard leva 8 mais 4. E dobra-te mais uma vez. Neste tempo este trabalho é bom. É mesmo, malta. É mesmo. Essa gráfica é fixe. Epá, dizem que sim. Uma RTX 3080. Dizem que sim. Como é que estás com o estoque de cadeiras? Ora. Epá, não está mal. É... Uh... Pelo menos dá para sentar o beijão. Já vi cadeiras mais mais confortáveis, mas uh, como tem aqui a almofadinha da, da Vi, né, que é o meu champ preferido do League of Legends, embora agora já não jogue jungler, mas continua a ser, a ser uma, uma cadeira minimamente confortável. Então e tu, estás bem? Hã? Olha eu a montar PCs aqui sentado. Se é que era grande a luxo. Já que não me pagam para estar em pé. Começa a montar PCs assim à grande. É. Não conseguem ver? Temos pena. <laughs> Estou a brincar. Vá. Eu <laughs> Epá, tenho para aqui qualquer coisa de cadeiras. Tenho Vega. Tenho Alpha Gamer Vega, tenho uma Zeta, tenho uma MGC3 e tenho uma drift. Por acaso joguei outro com esse champ? É FTC, sim, Seródio, sim, sim. Tu fartas de jogar League of Legends. Fartas tanto, tanto. tanto. Tu só, só de olhares para logo, ficas logo cansado. Nem jogas. <laughs> Isto se ainda tiveres o jogo instalado no teu PC Claro uh... Ora estou a ver que estou com sorte Hoje a máquina já está a, a ser montada Se calhar já Se calhar já <laughs> Pá, Não sei o teu nick Não sei o teu nick De cor Mas acho que sim Se é que estávamos à espera já está a ser montadinha, sim senhor. Finalmente já receberam os 30, 80. E chegou a bocadinho. Não era para ser montado hoje, era para ser outra máquina. Mas o cliente da outra máquina pediu-me: Epá, vem lá se consegues montar isso amanhã para eu ver a stream. Eu, então, olha, na boa, mano. Na boa. Positiva tive a sorte. Chegou o material para este. Olha, é já. E pronto. Tem que ser <laughs> Vega, mas é Alpha Gamer Vega, não é? Não é <laughs> a gráfica? Não, não sei de cor preços porque não sei os preços, até porque nesta altura as gráficas estão um bocadinho inflacionadas, né? não está fácil de se conseguir, portanto o preço aumenta, né? e faz parte da lei da oferta e da procura. Né? A única forma de conseguirmos comprar gráficas a um preço mais ou menos é comprando um PC completo. Porque se comprar só a gráfica, não, é, não está muito fácil se conseguir um preço minimamente decente. Uh, DNEP, de depende do que tu queiras, depende do que tu queiras gastar, depende do que tu queiras fazer, etc. Neste momento nem o Bitcoin ajuda o stock de gráficas, né? Como é óbvio? Antes pelo contrário. Está altíssimo. Portanto, o pessoal procura gráficas para, para meter a fazer, a fazer mining. E depois, quem malta dessa que procura gráficas dessas, é tipo ontem. Ligaram-me aí de uma outra loja e perguntou-me assim: olha, desculpe, tem RX 580. E eu, uh, sim, tenho uma, ainda tenho ali uma em estoque. E o cliente diz-me assim: Ah, precisava de 300. Mija, é pá, são fixe. O meu puto tem uma dessas. Eu não tenho razão de queixa. Aliás, a única. O único sítio onde ela já está a ficar mais gasta é quando se senta do lado direito, mas tem a ver que a maneira que ele se senta, que eu também me sento assim, por, temos a mania de pôr o pé uh, o pé debaixo de, das pernas, e como o fazemos várias vezes calçado, acaba por estar ali a, a raspar a, a cadeira. Dizias: Pronto, agora já só preciso de 299. Pois é, por aí. <laughs> Se eu me preocupasse com o QDA no CS estava já aqui a chorar, não era? Quem último pá? Matei dois. Oh yeah. Tens uma oitenta ti na garantia. Era bom que mandasse uma 3080. É abusado. <laughs> tu és abusado. Por acaso tenho ali uma 1080Ti para reparar. Essa já não está em garantia. O cliente trouxe. A ver se conseguia ver alguma coisa daquilo. Não custa experimentar. Ver e falar com, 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 lá com o laboratório. A ver se há algum componente. Algum condensador. Uma coisa assim. Porque ela trabalha. Mas quando se puxa um bocado por ela, fica sem imagem. Ora, era ficheiro era também dar aqui com o buraquinho. Ora, crespo, poxa. Segui agora mesmo o canal, portanto, espero que gostes e participes e acho que vocês é super interessantes. Já agora tenho uma questão. Comecei a ter frises há algum tempo em alguns jogos mais fechados e depois acabo por PC ir abaixo. Olha, é, é, é tipo este também. O senhor diz: o PC vai abaixo. Está aqui há não sei quanto tempo. e está a fazer tudo, a jogar, a ver filmes, etc. Hum, no entanto outros não tenho problema nenhum e corre tudo na boa algum problema pode ser, os jogos não freeze antes corriam numa boa e do nada começaram a dar freeze uh, pode ser várias coisas antes de mais, ver temperaturas se o PC estiver cheio de pó uh, podes lhe dar uma limpezazinha, que mal não faz com certeza, dar dar uma limpeza no PC um, instala um programinha como eu instalei aqui por exemplo que é o Hardware Monitor ele está ligado por HDMI, está uh, para poderes ir checando as, as temperaturas, e depois é fazer testes, mesmo um testinho às memórias de vez em quando, também não, não faz mal nenhum. Tentares uh, tentares fazer esse, esse despiste. É? Pronto, já estão aqui a ver. Vocês já Sempre estão aqui. Top, a... Continue o bom trabalho. Muito obrigado, amigo. Muito obrigado, Dinamito. Muito obrigado aí pelo o teu apoio. quatro nozinhos. nozinhos, Muito obrigado, a sério. Uh, o vosso apoio é muito importante. Já reparei que aquilo lagou, mesmo este PC. Mas foi o PC, acho eu foi o PC de cá estar a mudar de monitor e não sei o que já aqui vem a temperatura um, da gráfica entre 52 a 67 nada do outro mundo o processador está entre os 33 e os 57 também nada do outro mundo e já há bocado jogou joguei uma hora e tal agora está outra vez aqui já um bocadinho e para já sem problema, malta. Portanto, eu não sei mesmo o okay. que é que eu hei de fazer uh, já neste PC. Está um uma, portanto... uma, uma, uma baralitada na testa. Oh, Anda lá, segue-me. Dá-me follow, dá-me follow. Follow-follow-follow aqui. Follow. Não seguiu. Anda-me a Não seguiu, não seguiu. Não quero dizer que esteja, mas... Como estás a streamar esse PC? Uh, com uma placa de captura. Tenho uma placa de captura aqui, uh, ali ligada, daí poder fazer estas coisas. Isso foi um investimento que nós fizemos uh, aí com a ajuda de um streamer, neste caso. De um streamer, não, peço desculpa, de um viewer. Se fizerem aí ponto de exclamação Pedro, uh, diz quem é que foi. Só não temos depois. Boa João, tudo bem? eles te derem outra depende um bocado também do, do, do da marca e etc mas tem que dar algo equivalente não, não muito superior a mija não é uma mais fraquinha meu é uma é uma da Avermídia hi game over how are you yes I can talk in English Está variada aqui, a partida é a madre portanto será sempre será sempre para trocar. Além de ter aqui uma camada de pó, que nem é bom. Mas nós testámos no outro dia, onde é que eu tenho a fonte de testes sem ser a voadora? Que essa está aqui, está aqui ainda. Sem, sem ouvir, ainda é pior. Eu já não jogo muito a isto, agora sem ouvir, ainda é pior. puxai-me cada arma, shotgun, para andar aqui no das, no meio do, do mapa, vou tentar, vou tentar, no meio da praça. Vou retirar isto aqui, vamos mudar para o normal. Smith, estou a montar, ainda mais conversa do que outra coisa Ah ok, kills Não faz... Desculpa, pronto Eu também só estava a testar para vocês verem Ora, please help me choose PC parts uh, Mate, I, I, can, I can't do it in stream Because I'm assembling a new computer I can't help uh, choosing uh, items for you uh, in stream, ok? Sorry I like to, to, to help, but I can't do it in stream. Uh, sim, Jackie. Com certeza que sim. Com certeza que sim. Pá, um PCzinho porreiro para empresa. Tens aqui, por exemplo, o PC do League of Legends. Que tem esse nome porque também dá para jogar, obviamente. Mas se não quiseres. Uh, com gráfica, por exemplo, podemos pegar e fazer e tirar-lhe a gráfica e meter-lhe uh, um SSD ou algo assim desse género, percebes? E consegues ter uma máquina bem superior uh, por um preço bastante simpático. Hum? Bem, deixem-me lá montar o PC. Meu é vindo para uma, estou aqui na Tagarlis e, e não tenho sequer uh, o PC minimamente. Podes mandar um mail se quiseres. Ou se quiseres falar comigo pelo Discord ou sim, também vou sempre respondendo lá à malta, também é uma forma mais fácil até de, de falar com o pessoal do que por e-mail. Ora HD áudio USB Uh, sim, a partida deve ter, já não tenho muitas, porque eu só pedi duas na altura de cada. Uh, portanto, no máximo tenho duas, se tiver. As cadeiras com a cena da pandemia também esgotaram, sabes? Porque pá, a malta teve mais tempo em casa, mais tempo sentado e muita gente comprou cadeiras para ter em casa. Sentado, né? O computador, se fosse a trabalhar, fosse a jogar. 20, super com DVI. Não sei se existirá alguma, mas seja como for, uh... há sempre conversores, meu. Portanto. Embora se for para trabalhares a 144, a jogares a 144 Hz, se calhar um conversor fica de caro, porque tem, pode ter que ser um conversor ativo e não sei o quê, e, e aí são carinhos exatamente, às vezes uma formataçãozinha faz milagres. A ver se despachas Pois, eu também quero ir almoçar a uma e estou aqui na tagarlice e não despacha nada. DVI para qualquer coisa, para o pouco que tu precisares neste caso, ou DisplayPort para DVI, DVI para DisplayPort, etc. Mas vale comprar o um monitor. Eu também, pelo que eu vi, uh, o BHT, não sei se vocês conhecem, é um jogador de, de CS, uh, Caster, etc. Ele comprou um PC novo com uma 5700XT. Uh, comprou cá o PC. Fui eu que, que lhe o montei. E ele, depois, quando chegou aí, man, estão em chão, tem DVI. O cara, estão e agora? Uh, pá, andámos a ver o adaptador na altura. DVI para display DisplayPort aliás, para DVI ativo, rondava os 100 euros. Tipo, para gastar 100 euros, gastava 200 no monitor novo já com DisplayPort, Ponto final e acho que foi o que ele fez, aliás foi que ele comprou um bocado o monitor, mas vendeu o outro e pronto o né? i-monitor de 360 tá bem a e o grito então ora, já temos os, os cabinhos da madreboard todos ligados os da fonte tão quase falta alimentar aqui a caixa que deve ser para a ventoinha, digo eu. Falar nisso, o cabo da ventoinha estava aqui desligado. Vamos ligá-lo. E depois vamos agora então a seguir pegar no cooler. Vamos então pegar no cooler e depois por fim logo vamos à gráfica, mas provavelmente eu vou ter que montar, acabar de montar isto off-stream, portanto eu vou-vos mostrar o material e depois logo acabo. Já fiz uma ou duas vezes, mas nunca cheguei a conseguir meter no YouTube porque, entretanto, não tive tempo. De assim como hoje, que estou quase a acabar o PC, mas entretanto ainda não consegui. Uh, acabar, o PC, acabar de montar o PC na parte de tarde e depois pôr o exclusivo no YouTube. Ou seja, para quem quer depois ir ver, vai ver o final da montagem no YouTube. Mas não consegui editar nenhum desses vídeos, embora seja algo que não dá trabalho nenhum, entre aspas. Uh, não tive tempo e não, ainda não foi lançado nenhum desse género com um final exclusivo apenas no YouTube. De 144 words para 240 eu acho que não é assim tanto. Digo, pelo menos o feedback que eu ouvi o pessoal a dizer... Não se nota assim tanta diferença, como de 60 para 144, por exemplo, que notas muita diferença. Mesmo, mesmo muita diferença. hoje oh, espraguete, como é que é, amigo? Está tudo bem contigo? Tens um de 280 Hz. Também existe 280 Hz? Mas já começa a haver uns, uns números esquisitos nos, nos arts. Já vi. 265? Mas 280 por acaso ainda não tinha. Acho que ainda tinha visto nenhum, sei lá. Meu. É... Crespo, o formatar não precisas de perder o que tu tens, meu. Passas as cenas para um disco externo ou uma coisa assim. Jogos e etc. tens que os reinstalar, não é? Ah, passos de sites e o caraças. Pois tens que fazer, uh, tens que fazer recuperar a paz alterar a passe, whatever. Uh, e, e pronto. Bem, o cooler é este animalzão aqui com um radiador. É, este posso dizer que é um radiador a, a, a homens. Juba, não levas a mal. Dizes que só porque é grande, né? É porque ela depois reclama tipo, oi, oh, tal e coisas e eu, eu dei não sei quantos bits eu ainda não sou um homem ainda não sou um homem Pronto. É, só, é só porque é grande <laughs> com as três ventoinhas ARGB e a grande a grande estrelinha que a malta adora gráfica, claro damos sempre mais ênfase uma gráfica, um processador é normal, não é? O 278. Ok. Olha, já rasguei um bocadinho da caixa. Estão a ver? Quem é a culpa? -walk. Desculpa, é do Alck. Culpa é do Alck, porque estava a falar aí no monitor e eu estava a olhar para o, para o modelo do monitor. <laughs> é verdade, senhora. Já viste uma placa deste tamanho? É uma placa. <coughs> Meu Deus. Yeah. Querido pai natal, não me trouxeste nenhuma destas, mas ainda vem sempre a tempo. Bonita, oito e oito pinos, oito mais oito, portanto, e aqui. Gforce RTX é uma tough gaming sim não vou já tirar os plásticos eu não vou já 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 meter no PC vou tratar primeiro do water cooling que ainda dá um bocadinho de trabalho é grande tem que meter as três ventoinhas ainda no sítio etc tudo bacana pronto e depois logo se vir que estou com tempo faço faço Exclusivo, então final para o YouTube. Espero conseguir juntar os dois vídeos. Não é preciso nada de especial, mas pronto, é... é uma questão às vezes de tempo e me deixarem fazer as coisas que às vezes não é muito fácil. Lazy, muito obrigado aí pelo teu follow. Lá está o masca da Arflex. Esta é uma 3080, mas que não é a 3070. Esta é a 3080. Olha e e mais para aqui. olha aqui. Esta é 3080. Macrosa. Os PCs que monto são sempre. Já, já estão sempre vendidos. Mas já estão sempre vendidos. O PC é esse. Com alteração para o NVMe de 2 Teras. Que já ali está. Neste caso. <laughs> e, infelizmente não tenho. Uh, alcance suficiente para chegar, faço um PC como quer e me apetece, e depois digo assim: Vai malta, quem é que quer comprar isto? Não temos, não temos clientes para isso, de certeza absoluta. Uh, talvez daqui a muitos anos, alguma vez isso possa acontecer em Portugal, mas duvido muito, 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 muito mesmo. Uh, perfeito, não é flex, não é minha, mas eu aceitava que fosse. <laughs> Não é, não é minha mesmo maldinha, duas ou três coisinhas se quiserem apoiar e ganhar uh, prémios, ratos, tapetes uh, etc, podem ver aí esse, o, o, meu, o nosso segundo canal onde eu quero fazer torneios etc, se quiserem dar outros tipos de apoios tem aí uma forma de o fazer através da loja da, da Epic entretanto o bot já me meteu aí em Instant Gaming, também é outra forma de, de ganharem, de ajudarem aliás, ganharem sim alguns cêntimos na vossa carteira ou euros dependendo do jogo, há jogos muito mais baratos lá em Instant Gaming se quiserem também fazer se fizerem streams ou quiserem mudar o vosso layout, também o podem fazer através de, do Nerd Die, através desse link, é uma forma, mais uma forma de poderem ajudar e eu agradeço imenso, outra forma obviamente será em comprarem em multimédia.pt. Uh, verem os vídeos do YouTube também é uma forma de poderem ajudar e eu agradeço imenso até porque preciso mesmo de chegar aos 4 mil minutos para ver se conseguimos ter uh, a rentabilidade dos nossos vídeos, ou seja, neste momento tudo o que faço para o YouTube uh, tenha 10 visualizações, tenha mil é igual ao litro em termos de valores porque não recebo nada, bola, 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 bola. Em termos de, para nos poder uh, para me conseguir motivar mais, eu não digo pelo dinheiro, porque eu não faço por dinheiro, mas pá, gosto, de ver, gosto de ver resultados, né? gosto de ver mesmo o pessoal a comentar, gosto de ver o pessoal a partilhar e, e a ver eh, alguma, alguma cena. Se for do género tipo, fazes um vídeo, já tem 20, 20 visualizações, tem 2 likes e 0 comentários, tipo, já, se calhar o pessoal não gosta assim tanto. Os que passam cá passam e vão-se embora e não querem saber. É um bocado por aí. Uh, Águia, não, de momento não tem gráficas nenhumas entre aspas em stock. Não há nada para se vender em condições. Caixas Line Lee já vendi e já, já montámos aqui em stream também caixas da, da Line Lee. Uh, Soares, faltam 1900 minutos para aí. Horas, 1900 horas, peço desculpa. Uh, não, são, não são minutos. Acho eu, ou é 4 mil minutos? Sei lá, uh, é minutos. Acho que é minutos mesmo, mas eles, eles não contam muito. Eu acho que se deixarmos o PC ligado sempre a correr os vídeos, todos aquilo chega a um certo ponto que não conta, acho eu. Pelo menos é o que me parece. Uh, com 500 euros lazy, consegue-se montar já qualquer coisa. Consegue-se já montar qualquer coisa neste momento esta é a melhor opção dentro dos 500€. Consegues-me explicar? para basta pensarmos um bocadinho. Muita procura, pouca oferta. As fábricas estão em baixo, malta. As fábricas não estão a trabalhar como estavam há dois anos atrás, uh, nesta altura, por causa do Covid. Whatever, basta pensarmos um bocadinho, tipo, porquê é que vão estar esgotadas? Porque não há oferta. Não é a malta que não quer vender, né? Como é óbvio. O cross, sim, tem. Basta verem o site, malta. Tá, temos lá várias ofertas. Eu vou fazer umas máquinas novas, vou, vou, vou alterar aí outras. Uh, mas pronto, tem aí uma excelente máquina. Se não me engano, é, é a máquina que vamos montar, uma das máquinas que vamos montar amanhã. É, é essa aí. Bem, uh, malta, não se esqueçam, sigam aí o segundo canal, vão passando por lá e etc. E vamos ver, a quem é que vamos fazer um ridezinho? calhar vai ser mesmo para o nosso segundo canal, que eu não vejo aqui ninguém que, tenha, que não tenha feito raid há pouco tempo ou assim. Portanto, enganei -me. Mucros, sim, claro que mando para o Porto. Eu mando os PCs para todo o país. Inclusive, o PC que vamos montar amanhã, um deles, vai para o Luxemburgo. Eu não vou enviar diretamente para o Luxemburgo, mas o cliente, com uma empresa de transporte, eu vou enviar para outra pessoa e o cliente depois vai enviar para, para, para o Luxemburgo. Malta, muito obrigado a todos pelo vosso apoio. Fantástico apoio. Tivemos aí pessoal novo, tivemos aí o Walk a dar bastantes bits, 1200, se não me engano. Uh, mais uns quantos resubs tivemos, vários follows mais uma vez, malta. Muito obrigado pelo vosso apoio. Amanhã tocar de novo às 11 horas. Obrigado a todos. Fui, fiquem bem. Pessoal, muito obrigado aí por verem o rerun. Vai já começar outro.